cocaína pura, vários pinos prontos para venda, maconha, munições e mais de R$ 2.500 em dinheiro. Material apreendido junto ao homem que foi preso em Sapucaia do Sul, na região metropolitana de Porto Alegre. O preso, de 24 anos de idade, tinha apenas uma passagem pela polícia por posse de drogas. Apesar de ter sido detido por tráfico, o suspeito, na verdade, era alvo de uma investigação por violência doméstica. Essa investigação teve início com um registro de ocorrência relacionado a uma ameaça que a vítima sofreu de seu ex-companheiro, com quem ela conviveu por 3 anos e já está separada também há 3 anos. Este agressor, durante a visita à filha que o casal tem em comum, por diversas vezes acabava sendo violento com ela, verbalmente violento, e nas últimas visitas ele acabou proferindo ameaças de morte a ela. O temor começou a se intensificar quando ela via que ele postava em redes sociais fotos com arma de fogo. A vítima contava com uma medida protetiva. Além das drogas, dinheiro e munições apreendidos, a polícia também recolheu no endereço anotações relacionadas ao tráfico, que deverão embasar o aprofundamento das investigações. O Disque Denúncia da Delegacia de Atendimento à Mulher de Canoas é o seguinte: 0 operadora 51 9851 909-43. O registro policial é sempre o melhor caminho. Estatisticamente, no estado do Rio Grande do Sul, é comprovado que as vítimas de feminicídio morrem sem medidas protetivas em vigor. Então, embora seja um dado bastante triste, bastante difícil de trabalhar, né, uma informação pesada para se trazer, mas é um indicativo de que as medidas protetivas funcionam sim e que procurar ajuda ainda é a melhor solução para esse cenário de agressão.